Fonte no break volt, 24 volts por 7 amperes. Ligado em um patch panel, volt 5 portas. Coloquei duas baterias Herbs, 12 volts por 45 amperes cada uma, ligadas em série, totalizando 24 volts. No modo rede elétrica, acende a luz verde. Quando retirado da rede elétrica ou quando acaba a energia, acende a luz vermelha. E também tem um sistema de alarme sonoro, avisando que está no modo bateria. Quando retorna a energia elétrica, ele volta para o sistema e acende a luz verde. Estou medindo a tensão das baterias. Perfeitamente 24 volts no modo rede elétrica. Agora eu vou desligar da energia para ver o que acontece. Desligado da rede. Estou medindo a tensão. Perfeitamente 24 volts. Sistema muito bom. Recomendo. Qualquer dúvida, comente aí no vídeo. Um abraço. Tudo de bom. Falou.